Nesse momento tão festivo, tão sublime, tão singular. Vocês estão aqui nessa noite porque vocês se amam e as testemunhas desse amor estão aí. Todos que estão vendo vocês. Quando um filho ou uma filha de Deus se decide casar, ele não somente é assistido por homens, esse casal, mas ele é assistido dos céus pelo Deus Altíssimo. Palavra na Bíblia que Deus diz em Isaías que o noivo ele se alegra com a noiva. E assim como nessa noite o coração do Bruno está batendo forte, o da Bianca talvez mais ainda, assim a Bíblia fala que o nosso Deus, ele também tem sentimentos por nós. Noite de alegria, de festa, de celebrarmos o matrimônio de Bruno e Bianca. Que privilégio quando podemos estar diante de um casal que traz um bom testemunho diante do altar de Deus. Isto é uma alegria. Me alegrei quando recebi um sim, onde eu pedi para alguém compartilhar comigo esta alegria de trazer a palavra. Eu quero chamar aqui minha amada esposa, Patrícia, que também vai trazer um pouquinho da palavra nessa noite ao coração de vocês. Onde a palavra de Deus diz em Salmo 16, do 3, que é o dia de hoje, diz assim: como são admiráveis as pessoas que se dedicam a Deus. O meu maior prazer é estar junto delas. Que texto fantástico! Como são admiráveis as pessoas que se dedicam a Deus. E nós podemos aqui todos testemunhar, como igreja reunida, de que estamos admirados com vocês, que se dedicam a Deus, que caminham com o Senhor, que têm um desejo forte de servir a Deus, de fazer a obra de Deus, de agradar o coração do Pai. E aí o texto continua e diz: o meu maior prazer é estar junto delas. Lá em Provérbios 12, 25, na partezinha B diz assim: as palavras amáveis nos alegram. E eu quero dizer para você, Bianca, guarde isso no seu coração. As palavras amáveis nos alegram. E para você também, Bruno. Porque a gente sabe que o nosso dia a dia do casamento, né? Existem dias bons, dias de muitas vezes frustrações, dias em que nós temos que enfrentar um problema, em que nós estamos diante de um desafio. E o meu conselho para você, Bianca, é tenha cuidado nesses dias com as palavras que você vai se dirigir ao Bruno. Porque vocês trilharam um caminho, né? De primeiro o Bruno ser seu amigo, depois ele se tornou seu namorado, seu noivo, e hoje ele se torna seu marido.
Só que eu quero dizer para você, Bianca, que muito antes disso acontecer e marcar a história da vida de vocês, o Bruno já é um filho amado de Deus. E isso nós precisamos entender, Bianca, que quando toda vez que você olhar e falar para o Bruno, que você não olhe só para ele como sendo seu marido, mas entendendo que ele é um filho amado de Deus. Bruno, que todas as vezes que você olhar para Bianca e quiser, né, falar com ela, que você entenda que ela é uma filha amada de Deus, muito antes de ser sua esposa, sua mulher, e que você também possa compreender que hoje o Senhor está entregando a Bianca nas suas mãos e está dando para você o privilégio de cuidar da Bianca, de amar a Bianca. Por 24 anos, Bianca, Deus nos confiou você a nós. Cuidamos, amamos, fizemos o que pudemos. Mas a partir de hoje, essa responsabilidade é tua, Bruno. De continuar melhorando essa menina. Ela já está muito boa, mas dá para melhorar mais. Porque a Bíblia diz que o homem é responsável de apresentar a sua esposa perante Deus, melhor do que a recebeu. Então tem um trabalho muito maravilhoso aí pela frente. Queridos Bruno e Bianca, Jesus, que é o Deus de vocês, irá abençoar e ajustar vocês nessa nova jornada. E eu e a minha esposa, papai e mamãe, nós abençoamos a vida e o casamento de vocês. Tem algumas honras para um pastor. E uma delas é poder casar a filha com um homem de Deus. Obrigado, Bruno, por esse homem de Deus. E a palavra que eu quero, que eu parafraseei aqui, Isaías 26:3. Bruno, Bianca, o Senhor guardará vocês em perfeita paz. Porque o propósito de vocês é firme, porque vocês confiam nele. Deus vai fazer isso. Amém? Bia, hoje então chegou o dia tão esperado. Lembro-me da primeira vez que oramos juntos para que nossa vida e também através dela os propósitos de Deus pudessem se cumprir. Hoje é só o começo. E certeza que se chegamos até aqui foi porque o Senhor nos sustentou. Deus nos uniu, uniu os nossos propósitos. E eu quero dizer que nessa história o maior privilegiado sou eu. Pois quem encontra uma esposa encontra algo excelente. Recebeu uma bênção do Senhor. Provérbios 18, 22. Quero dizer que você é a mulher mais doce, gentil, humilde, amada, que tem um coração enorme e que, mais importante, ama o Senhor Jesus acima de tudo. É chatinha às vezes? É. Mas que me leva para mais perto do Pai. Eu me alegro por Deus mostrar o quanto me ama, colocando você na minha vida. Você faz parte da graça que Ele tem derramado, porque eu não mereço você. E eu amo você. E eu quero declarar sobre a sua vida que você será uma mulher sábia que edifica o lar. Declaro que você será uma grande auxiliadora. Declaro que você será uma mulher virtuosa. Declaro que você é amada e será cada vez mais. Declaro que você terá o melhor marido, que te amará e cuidará de você. Declaro assim sobre a sua vida: amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Em nome de Jesus. Eu, Bruno,
Aceito você, Bianca, para ser minha esposa, para vivermos juntos no santo estado do matrimônio. A partir de hoje, eu faço uma aliança contigo e com Deus. E da minha parte, eu me comprometo a ser para você um líder espiritual. Eu me comprometo a exercer as obrigações e responsabilidades de um marido cristão. Eu prometo amar, cuidar, confortar e honrar você. E prometo guardar-me somente para você, até que a morte nos separe. Bruno, meu amor, enfim chegou o grande dia que sonhamos e oramos tanto. Hoje é um dia de cumprimento de sonhos, aonde deixamos o Senhor sonhar com a gente, e isso gerou esse dia tão especial e bonito. Conhecer você foi a melhor coisa que aconteceu. Você me faz crescer, me leva mais perto de Jesus, e me ama do jeito que eu sou, mesmo sendo chata, às vezes. Com você, quero sempre estar junto. Amo seu coração ensinável. Amo como você tem amor pelas pessoas. E sempre quero ajudar elas. Amo seu jeito também com as crianças. Que sempre querem ficar perto de você. E eu amo isso em você. Antes de Jesus, você foi a melhor escolha que eu já tive. Quero viver com você, cumprindo os propósitos de Deus em nossas vidas. E você sempre será o meu primeiro, último e único amor. Por isso, eu declaro que você será um homem sábio, um homem que irá me respeitar, me aconselhar, ser meu melhor amigo. E por isso, eu, Bianca, aceito você, Bruno, para ser o meu marido, para vivermos juntos no santo estado do matrimônio. A partir de hoje, eu faço uma aliança contigo e com Deus. E da minha parte, eu me comprometo, a partir deste dia, a segui-lo como meu líder espiritual. Eu me comprometo a exercer as obrigações e responsabilidades de uma esposa cristã. Eu prometo amar, cuidar e confortar e honrar você. Eu prometo guardar-me somente para você até que a morte nos separe. Permitam que eu diga algo sobre a sensação do meu coração. Sou pai, sou avô, sou bisavô desta família que aqui está e outros estão no meio das fileiras. Grato a Deus pelo que acontece aqui hoje. Confesso, quando eu casei lá em 1960, foi tudo muito bom. Mas eu não poderia, na época, imaginar a graça de Deus que Ele teria para comigo e para com a minha família. E essa família se estende, envolve todos vocês que aí estão.